despacito. Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído. Para que te acuerdes si no estás Então, gente, a gente começa botando essa calça ao avesso. Lembrando que essa calça não é aqueles leg de malhar, não. É aqueles leg de algodão. Por isso que ficou legal o vestido, porque ele é bem frouxinho, ele não fica grudando muito no corpo. Porque eu já fiz um vestido aqui que ele ficou muito colado. Esse não, fica bem frouxinho. Então, a gente vai dobrar aí no meio pra gente poder decidir o tamanho da... Aí você pega uma saia, decide o tamanho. Aí eu deixo dois dedinhos sempre a mais. É fazer acabamento. Essa parte de baixo aí, que é a parte das pernas, a gente vai guardar para fazer depois a nossa blusa. Daí você vai pegar essa parte de cima e vai descosturar aí entre as pernas. Agora você aí vai abrir dessa forma aí, deixando que as aberturas fiquem para as laterais, para a gente poder agora fazer uma outra marcação. Daí você vai marcar aí nessa parte, removendo esses dois bicos que ficaram do lado. Você vai pegar lá de cima, vai marcar, depois vai costurar, para ficar a saia certinha. Depois que a gente costurou, a gente vai só cortar essa parte do bico aí. Daí a parte de baixo da saia já tá pronta, você pode fazer o acabamento lá de baixo com cola de tecido. E agora a gente vai pegar, vai guardar essa parte aí da saia que já tá pronta e vai pegar as pernas da calça e a gente vai abrir nas duas laterais. Agora a gente vai posicionar um em cima da outra, daí você vira deixando essa parte mais larga para baixo e a parte menor para cima. Você vai botar um sobre a outra, dessa forma aí, vai dobrar o meio. Daí a gente vai fazer uma cava aí. Uma cava bem grande, que passe o nosso braço e que dê pra fazer o detalhe aqui do pescoço, pra passar o cordãozinho. Aí você vai só cortar, abrir e você vai costurar nas laterais. Você vai fazer o acabamento na parte da manga mesmo, eu fiz com cola de tecido. E na parte de cima você vai dobrar um pouquinho pra gente passar um cordãozinho, uma tira de tecido, o que você quiser. Daí, depois de costurado, eu vou só acertar aquela parte lá de baixo que ficou irregular. A gente vai só cortar acertando. Daí, nessa parte de cima, você vai botar o que você quiser. Você pode fazer um cordãozinho do próprio tecido, de outro tecido. Eu quis botar uma correntinha, daí eu botei ela, o tamanho aí que ficou bem grandão. E depois eu venho no corpo mesmo e vejo o tamanho certo pra mim. Só que se você for botar também essa tirinha de cordãozinho, você vai, na hora de retirar o vestido, você vai tirar de baixo pra cima, certo? E agora a gente vai pegar a parte da saia pra gente poder costurar junto com a blusa. Daí você vai fazer o seguinte, você vai botar a blusa ao avesso e vai vestir aí a saia na blusa de um jeito que quando você virar o avesso ela fique certinho. Daí é só você costurar aí, só fazer uma costura.
E aí tá pronto. Depois que eu costurei, é só tirar a blusa da saia. E aí tá pronto, gente. Daí você vai só vestir e acertar essa parte da correntinha pra você ver o tamanho do seu ombro, como é que vai ficar. There's no time for me.